E aí, cara, tá muito doido. Hã? Tu belisca, vai me beliscar? Vamos ver se tu vai me beliscar. Hein? Vai, tu costuma beliscar os outros. Hã? Hã? Vamos lá ver. Hein? Quero ver se tu belisca o bigode. Hã? Tu belisca o bigode. Tem água, tem tudo aí pra você. Comida, ele bota. Hã? Como é que você tá? Fala comigo. Hã? Hein? Mas por que tu fica só assim nesse negócio? Hã? Hã? Que porcaria é essa, cara? Que você só fica só... Cara, estranho pra caramba. Ainda bem que você não me beliscou, que tu belisca o bigode, né? Hã? Tá tranquilo aí? Hein? Tá tranquilo? Tem comida, tem água, tem tudo aí pra você. Você tá assim. Valeu, valeu.